Alguém que ganhou todas e não perdeu uma desde que começou a jogar, será que tem? Ah, difícil. Acho que talvez o squad do Hakim, mano. Não, pô, Hakim perdeu o Rift lá pro Yetz. Não, foi o Rift, né? Ué. Ele não tá invicto, né? Se hoje ele perdeu. É. Então só escolhe seu boneco aí, o mid. Se não tiver problema. Vamos nessa. Ô, Nova, tá de smoke? Oi, eu tô de healer. Puta, quem tá com aquele herói que smoka? Mano, não dá pra jogar sem aquele herói, velho. Você tem smoke, velho. Mas aquela smoke é muito mais roubada, velho. Smoke é fundamental pra esse mapa, mano. Ele vai smokando, eu vou pulando e pegando costa, velho. Bom, vai slow aí, sem cavalar. Por favor, sem cavalar. Caralho, velho, tomei dano nessa porra. Avançado meio, avançado meio, avançado meio. Tem um no bomb, tem um no bomb. A TT vai entrar B. Inimigo avistado. Ah, a TT morreu! Eu pulei o pico. Último jogador vivo. Planta na A. Vai plantar. Caça um inimigo. User disconnected from your channel. Ah, defusando. Da Halle. Nem a defusa. É o crunch, porra. É o crunch. Jogou muito, cara. Muito, muito. É o crunch, é o crunch. Ih, velho, evoluindo, tá ligado? Daqui a pouco você tá mais cracudo nessa mirosa aqui, vai ver. Pior que eu tava full cracudo, velho. Que eu dei uma pausa e voltei criminoso. Ah, close. Oi. Bom esse cara aí, né, Nerdsin? Eu tava tirando foto de você. Deve ser algum bug com o spec. Me cura esse deck, me cura esse deck, eu tô miado. Te curando. Obrigado, amor. Bloqueando visão. Tem? Último tá lá, último tá lá. Guys. Menos 105. Pera. O cara foi estourar a parede e morreu, velho. O fone do Pimp tá invertido. Será? Não, tá não, velho. Pior que eu fui conferir, velho. Isso aqui dropa a chave? Dropa, irmão. Já dropa o sub aí que eu dropo a chave. Pimp menta, você é bobo, seu bobo. Vou te dar ghost. Esse cara não sabe jogar, não. Tô na B já, velho. É o Capone, me matou. Tem dois banheiros. O cara aí. Na moral, você morreu. Pim pimenta? Pega ele na volta, Pim. Na volta, Pim. É o Diogo. Eu acho que esses... Mano, esses caras... Mano, esses caras que não pegaram aqui até agora é porque não fizeram o passo a passo certo, tá ligado? Não vincularam a conta com a Twitch e tão trolando, velho. Exato. Eu tenho certeza, mano. Velho. Ou porque não me deu sub. Menos que deu sub. Comigo. Mano, eu acho que esse herói do Dersin é muito roubado por causa da bazuca, porque tem bomba, velho. Confia no verdadeiro. Eu fiz o passo a passo como a Riot pediu e estou há 12 horas esperando essa porra de que até agora nada, seu narigudo desgraçado. Tem gente que entrou aqui na minha live em 5 minutos e pegou, tem gente que tá 8 horas e não pegou essa mesmo, brother. Então é seja precoce, não seja jogador de Free Fire. Você já entra sabugando todo mundo, se entrar precoce você só vai pegar. Inimigo abatido. Me cura. Bloqueando visão. Esse daí. Vai eu, hein? Que memória que vai, o cara não vai. E não é tipo, ah, se o pessoa tiver menos pessoa, vai ter mais chance? Não. Não. E fica aí. Aí eu trolei. A minha já dropou mais de 5k de aqui, velho. A faca perfeita do combate. Pune do ATT. Uau! Saco! Claro que sim! Beleza! Esse aí é mais forte do que eu que jogava pro Kai! Os dois botões de mapa, tira! Kevin B aqui? Restam 10 segundos. Planta. Ah, vou te
Hell Fallen. Não, mas na moral, tá 9-1, velho. Se fosse, tipo, um jogo 10-11, assim, tá ligado? Disputado. Eu acho que foi mais crime do cara do que mérito meu, velho. É verdade. Ele tava com 20 de vida também. Não, não, a play foi bonita. Quem pode fazer? Surprise, motherfucker. Quem entrou ali? Escutei o moleque pegando bagulho dentro. Gente, você tem o Pipe tá ficar. Pipe! Ai! Isso aí eu morri de novo. Pô, vem geral B, vem geral B, vem geral B. Eu vou só abrir aqui. Olha essa! Na moral, você morreu! Inimigo abatido. Cadê os caras na B aqui? Já tá open já. É doido. Ai, filho. Onde você está? Não caiu a mata. Ah, de minha direita. Tô A, falou. Aqui é 3A2B. Eu tô banheiro. Falou. Quem vier banheiro vai tomar TK. Obrigado que aí não é banheiro, né? Ah, não. Ah, tá certo. Ah, a regra é clara, dropou, deu sub. Eu gosto da minha, mano. Pequenininha, paradinha. Triá. Meu Deus, a boca, a boca. Tem mais um banheiro, miado. Mata ele, gente. Resta um inimigo. Menos 130. Portal. Ai, último jogador vivo. Ai, miado. Ai, Criminal Team. E o Criminal? Olha a cabeça, viu? Vim pro player de Valorant, sim. Eu ainda sou noob. Eu sei que pra vocês tá normal, é só pra mim que tá bugado. Eu não sei por que tá assim. Sem xilique. Eu não tô conseguindo falar. Sem xilique, sem xilique. Não tô escutando vocês. Sem xilique. Não deixem que passem. Sem xilique. Ó, tem xilique. O mapa, ó, só tem um. Culpa sua. Ace da equipe. Tem o ult, véi. Parabéns pra você, Lobinho. Parabéns. Hoje é seu dia. Que dia mais feliz. É hora do duelo. Tem um cavalo atrás de mim, velho. Ô, cavalo. Para, cavalo. Ah, velho, eu tô fazendo tio pra quê, velho? Ah, é o ATT, velho. Morreu, mataram o cavalo. Só faltou relinchar. Último jogador. Caralho, que agonia, velho. Mata. Me deu um HS, velho. Mano, você até perde o foco, tá ligado? Você fala, não, vou contornar ali, vou ver pegar a costa, ver esse pixel, ver aquilo, aí passa um cavalo em você. Poco top, poco top. Tá lá o TS, põe ele que tá lá. É, não mãe. Detonei. Ai, velho, que susto, Spike plantada. Mano. Ué? Plantou aonde? Na B. Vocês estão de um em trade, velho. Entra full, entra full. É só um, é só um. Entra full. Inimigo avistado. Caraca, tô falando de ninguém. Cara, ninguém sabe. Eu sou o caçador! Ai, mano, não consegui ultar. Vai, bad, desculpa, você consegue me reviver? Alguém viu C4? Não se mete comigo! Último jogador vivo. Ai, então tô vendo. Ai, velho, é muito agoniante isso, cara. Como é que fala? Sei lá o que eu ia falar. Você dá o E e não consegue atirar, velho. Que agonia. Nada banheiro. Aí, Hulk de novo. Na moral, você morreu. Vou tentar te ajudar. Ah, arma lixo. Oh. Boa, TT, cavalo. Vai pedir, pijama, tá ficando. Não decepciona. Resta um inimigo. Mano, ele aí saiu Pipe de espaço de novo porque ficar. É, sou esse cara aqui? Quem me reviveu? Obrigado. Vitória dos defensores. É nóis, GG. 9-10. 9-3. 10-3. A galera tava falando que você tava parecendo um leopardo, se movimentando. Uma onça atrás da presa. É, sem fazer barulho. É.
12 dinossauros. Cada... Eu falei pro Tess Bridge aqui, que eu nunca joguei com esse cara na minha vida. Ô, TT, os caras estavam falando que você tava parecendo uma onça com um passo de elefante se movimentando. Ninguém tava... Nossa senhora. Beleza. Maldade, hein? Isso aí é maldade. Não, você tava criminoso. Beleza, vamos nessa. Que mapa que é esse? Não sei, mas eu vou de jet.